Olá, escorpianos e escorpianas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Vamos à sua previsão para junho de 2022. Essa é uma previsão geral para muitas energias, para ser aquilo que se adequar ao seu momento. Se não servir para você, tudo bem, tudo ótimo, não tente forçar na sua vida, tá? Com certeza o universo entregará para sentido para outros, tá bom? Não esqueça de deixar seu like como forma de gratidão, me ajudar. Comentar se fez sentido para sua vida, tá? Agora nós vamos de oráculo de empoderamento, de aconselhamento, o que vocês realmente precisam saber. Se não servir para você essa mensagem, veja o seu lunar, o seu signo lunar e ascendente. Raiva. Raiva, defenda-se. Ou você ou alguém tá com muita raiva de você. Você precisa se defender. Alguém tá querendo te jogar numa fogueira, hein, escorpião? Deixa eu tirar o oráculo do Oxo aqui, escorpião. Que eles precisam saber aconselhamento, tarô do Oxo, por favor, escorpião, não seja claro, específico. Por favor. Sonho. Totalidade. Mais um. Sonho, totalidade. Culpa. Sentimento de culpa. Olha a mente. Mais duas, por favor. Ruptura. Confiança. Mudança. Mudança. Controle. Ruptura. Escorpianos, tem alguma ruptura que aconteceu aqui que você se sente culpada por isso. Você se culpa. Sabe quando você tá te chicoteando, você mesmo martirizando, você mesmo se castigando? Teve uma mudança aí num certo controle. Talvez você achou que tinha um controle, mas não teve. Houve uma ruptura e você sente culpa por isso. Você não é culpada de nada. Sonho. Olha, o sonho aqui tá querendo dizer que você sonha com essa pessoa. Tem uma pessoa que você sonha muito, pensa muito. Acabou um relacionamento, houve uma ruptura, houve uma mudança por causa de um certo controle. Você queria controlar a pessoa amada, ou a pessoa amada te controlar, um ciúme. Isso era na totalidade, em tudo que a pessoa fazia ou você fazia, espelha a leitura. E aí acho que a pessoa confiou que nada aconteceria ou você, mas aí houve uma ruptura, porque não existe príncipe de verdade, pessoas perfeitas só no desenho de animação, né? Branca de Neve, Cinderela. Mas você queria algo perfeito, ou a pessoa. Isso não aconteceu na totalidade que você queria. Houve uma ruptura, houve uma mudança por causa de um certo controle, porque queria controlar tudo. E tem um sentimento de culpa que agora alguém se culpa muito por isso, por essa ruptura. Olha a mente da pessoa, olha o rosto da pessoa.
Por isso a raiva aqui, ó, defenda-se. Tem alguém aqui com muita raiva. Se não aconteceu, pode acontecer. Cuidado, cuidado com impulsividade, cuidado com raiva, um impulso, tá? Vamos ler aqui. 16. Não há outra maneira de te dizer isso. Pessoas na sua vida estão querendo queimar você numa fogueira. Talvez você não tenha dado algo que elas queriam, não deixou que elas continuassem se comportando mal. Por isso elas estão tentando destruir a sua reputação. Tenha certeza de que a sua reputação ficará intacta. O silêncio pode ser efetivo, mas não é esse o caso agora. Fale alto e deixe as provar um pouco da sua raiva. Alguém está tentando queimar a sua reputação, te jogar numa fogueira. Por esse sentimento de culpa aqui, essa mente perturbada aqui, por causa de uma ruptura, de um certo controle. Nó. Vamos lá. Mas você sairá intacta, tá bom? Então não deixe as pessoas gritarem com você. E não se martirize, não se culpe tanto. Nossa, é muito ruim viver uma situação se sentindo culpado por algo. Momento presente, escorpião, por favor, tarô. Momento presente. Nós vamos de cruz celta, tá? Vou ver um geral de sua vida aqui. Momento presente, amor aqui, ó. Amor, sentimento, companheirismo, amor. Agora nós vamos ver, nós vamos clarificar essa carta aqui, tá? Momento presente é sentimento, carinho, sentimento, carinho. Vamos completar, vamos complementar essa carta, 2 de copas. Por favor, por favor, clarifica o 2 de copas pra mim, tá? 2 de copas. 2 de copas, momento presente. Escorpião. Rainha. Rainha de espada. Passado imediato, que aconteceu no seu passado. Imediato. Escorpião. Sedutiza. Tem coisas ocultas aqui escondidas, hein? Pensamentos prevalecem. O que está para acontecer? Eu vou tirar todas as cartas que eu acho melhor, porque cair fica mais fácil para ler, tá? O que você tem medo e receio, escorpião? Escorpião. Medo e receio. Paz de copas. Como as pessoas te enxergam. Como as pessoas estão te vendo, Léo. Escorpião. O que realmente você quer, o que realmente você deseja. Escorpião, junho de 2022. Entendi. Resultado dessa mesa pra mim, por favor. Escorpião, junho de 2022. Julgamento. Julgamento, vamos ver? Clarifica o julgamento, o que o julgamento tá trazendo aqui. O que o julgamento tá falando, tarô?
retorno de alguém do passado? É isso? Não. Ai, a torre. Ruptura mesmo. Resultado disso é o julgamento das pessoas intrometendo na sua vida, causou uma ruptura. Causou o fim de algo. Por causa de julgamento de terceiros, intromissões. O diabo, misericórdia. 10 de espada, traição. Ai, ai. Ô, gente, desculpa falar assim. É porque eu coloco muita emoção. Momento presente. Teve um corte aqui, tá? Nesse relacionamento. Ou vai ter. Porque a rainha de espada, ela é fria, ela é calculista, ela corta, ela só tá do lado de quem ela gosta, de quem realmente tá do lado dela. Senão, ela usa o racional, o lógico, ela deixa as emoções de lado, sai cortando mesmo. Houve um rompimento. Pode ser com uma pessoa de Libra, Gêmeos ou Aquário. Cortou. Ou uma mulher aqui desse signo intrometeu aí no seu caminho aí. Passado imediato, passado que passou, você tinha muitas coisas ocultas, escondidas. A sacerdotisa sabe muito. Ela é uma taróloga, ela tem intuição bastante forte. No passado, a sua intuição já estava te mostrando as coisas ocultas, escondidas. Talvez você até procurou um tarólogo, um cartomante, alguém, um médium, não sei, um guru. Descobriu muitas coisas aí. Mas talvez não seguiu o conselho, né? Para outras coisas ocultas e escondidas vieram à tona. O que você está fazendo? Os pensamentos que prevalecem? Trabalhar essa situação. Você fica raciocinando. Você fica trabalhando nessa situação, pensando muito nessa situação. Stalkeando a pessoa, pensando muito, muito, muito mesmo. Trabalhando demais nessa situação aqui. Está para acontecer. Alguém vai te ofertar algo sério, concreto. Pode ser um trabalho, pode ser um amor. Alguém de Touro, Virgem ou Capricórnio. Mas tem que ver se você vai querer essa oferta. Só que é lento, tá? Esse cavaleiro, ele é lento, ele precisa ter os pés no chão aí. Medos e receios. Medo que alguma ideia sua, alguma arte, algum talento seu não dê certo. Algo que você gosta de fazer, um dom, alguma coisa que você criou não dê certo. Ou então medos e receios, preocupação com filhos. Na fase escolar, se você tem filhos. Seu filho não passa em algum concurso, em alguma prova. Pode ser isso também. Ou que alguma ideia sua não dê certo. As pessoas te enxergam. Que você está na dúvida. Que você precisa fazer escolhas na vida. As pessoas sabem, né? Que você tem escolhas a se fazer. E tem mais de uma opção. E as pessoas também acham que você tem um amante ou um amante. Uma outra pessoa, vamos supor, você é casada, ou você vive com alguém, algumas pessoas acham que você pula cerca. Perdão falar assim, tá? Mas não é você não. Tô dizendo que você faz isso não. As pessoas. E a outra opção, as pessoas te julgam. E a outra opção as pessoas pensam que você tem que tomar uma decisão e fazer uma escolha. Tá? O que realmente você quer? Você quer um amor verdadeiro. Rei de copas. Rei de copas é uma pessoa muito doce, muito amorosa, muito carinhosa. Um amor verdadeiro, aquele que ama de verdade.
aquele que tem sentimentos, que dá carinho, que beija, que abraça, que namora. Aquela pessoa que demonstra sentimentos mesmo. É isso que você quer. Pode ser uma pessoa de Câncer, Escorpião e Peixe, como você. Você quer profundeza de sentimentos, você quer realmente um amor verdadeiro. Você realmente quer isso. Do fundo da sua alma. Emoções, sentimentos. Só que o que acontece aqui? Tem uma situação de manipulação aqui, gente. O diabo. Tem uma situação de ciúme. De obsessão. Julgamento. Alguém te manipulou, sei lá. Você foi manipulado, tem uma situação de ciúme doentio. Causou um rompimento. Vício, obsessivo, obsessão. Ou talvez vício por sexo. Desejo sexual. Para alguns. Olha, aqui tem, ó, o que estava acontecendo assim. O julgamento causou uma torre. Julgamento de terceiros causou uma destruição, o fim de um relacionamento. Por causa de uma traição e uma manipulação, apunhalada pelas costas. E hoje tem esse sentimento seu aqui de culpa. E aqui, mudança, controle, ruptura aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui como as cartas falam por si próprias. Ruptura, que a torre caiu. Ruptura, julgamento de terceiros. O diabinho aqui, que é controlar o outro, mandar no outro. Traição, mentira, apunhalada pelas costas. Aí, já que tá vendo aqui? Sentimento de culpa e raiva de terceiros. Obsessão. Julgamento causou uma torre, causou uma ruptura. E um ciúme doentio. Um vício por alguém. E esse sentimento de culpa, você precisa se defender, tá? Não deixe que o outro grite com você, não. Tá? Não fique se culpando, não. Porque ninguém é totalmente culpado por tudo, não. Sozinho, não. Tá? Tá pedindo aqui só que você mantenha o controle da sua vida. Mantenha um equilíbrio aí. Tá bom? Tenha confiança mais em você. Confie mais em você. É isso. Gratidão, beijo, fica com Deus.